sem provas, não tem esperança. Mas eu não posso só desistir. Isso não pode ficar assim. Jarvis, por que não dá para abrir isso? Perdão, senhorita Khan. O isolamento de emergência ainda está em vigor. Preciso da assistência do senhor Stark para restaurar a energia. Nossa, tá tão vazio agora. Nem quando o Quimera tava voltando à ativa. Eu não acredito que eu tô sozinha aqui.
é Phil Sheldon, ao vivo da cena, direto de Manhattan. O que testemunhamos hoje à noite... Até o pessoal da SHIELD foi embora. Talvez tenham achado que o Hulk ia esmagar tudo por aqui. ...foi evitada por pouco nos céus de Nova York, graças às ações rápidas das avançadas ideias mecânicas. Não fosse a rápida resposta de suas forças de defesa, o Quimera certamente teria colidido com Manhattan, causando danos incalculáveis a essa cidade densamente povoada. Os Avengers realmente estão de volta, mas suas motivações não são claras e suas táticas são sempre preocupantes. Grande parte do país está inquieta hoje à noite, enquanto se perguntam onde esses heróis antes poderosos poderiam aparecer em seguida, quais são seus objetivos e que tipo de destruição eles poderiam deixar para trás. Jarvis, tem alguma gravação do Bruce interrogando a Mônica? Certamente, senhorita. Pode acessá-la na antecâmera do interrogatório. Se me permite, senhorita Khan, o que espera encontrar na filmagem do interrogatório? Eu não sei, mas eu tenho que tentar. Talvez ela tenha deixado escapar algo. Se o Tony voltar... Talvez ele consiga descobrir como essas coisas funcionam. O inimigo é a AIM. Eu queria que o Bruce e o Tony entendessem isso. Sem querer ofender Jarvis, mas eu queria muito estar com outra... pessoa aqui. Não me ofende, senhorita Khan. Parece que os caras da SHIELD fizeram o possível para conter eles.
Pelo menos alguém sabe qual é a prioridade. Foi aqui que interrogaram ela. Amassada. O Bruce estava bem irritado mesmo. Ok. Filmagem do interrogatório. Tem que ter uma pista em algum lugar. Deixa eu adivinhar. Está planejando uma grande revelação no lançamento dos adaptoides. Vai, Mônica, me conta alguma coisa. Pode revirar o planeta. Não encontrará nosso laboratório. Os adaptoides serão lançados, Bruce. Salvar o mundo requer sacrifício. Oh, isso é inútil. Eu só queria falar com o meu pai. Chamando Yusuf Kam. Não, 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 Jarvis, eu só queria... Alô? Beta, é você? Kamala, se você está aí, tô com tanta saudade. Olha, eu não tô bravo, só quero que você volte pra casa. Desculpa. Eu não devia ter falado para você esconder os seus poderes. Talvez tenha ficado assustada e um pouco insegura. Mas entenda, o mais importante é ser você mesma. Te amo, Beta. Te amo mais. Os adaptoides serão lançados. Pode revirar o planeta. Você não encontrará nosso laboratório. Pode revirar o planeta. Não encontrará nosso laboratório. Pode revirar o planeta. Você não revirar o planeta.
Revirar o planeta. É isso, é claro, o satélite. O satélite. Avengers, se estiverem me ouvindo, acho que encontrei uma pista. Olha, sei que pisei na bola. Eu queria tanto culpar a IM pelo que aconteceu comigo no dia A que eu fiquei cega. Mas o Cap deve ter tido um bom motivo pra fazer o que fez, eu tenho certeza. As pessoas confiam nos Avengers. Não só por causa dos poderes legais, mas... mas porque não importa o quão ruim as coisas fiquem. Ou o quanto vocês discutam, vocês sempre ficam juntos. Vocês não veem? As diferenças são o maior superpoder de vocês. Eu era só uma garota estranha de Jersey que não se enturmava. Mas vocês viram quem eu era de verdade. Vocês me acolheram. Ainda tem um vilão por aí que quer ferir o mundo. Mas a gente pode impedir ele. Bom, não é uma coisa que você... é o que você faz. Devia ter dito. Eu entendo. O auditor disse com os olhos. Olha, eu não sou bom com desculpas, então... Eu também. Ótimo. Então, achou uma pista? É, na imprevista. Escutem. Pode revirar o planeta. Não encontrará nosso laboratório. Ok. A Mônica tá certa. O laboratório não tá na Terra. Eu não entendi. Tá legal. Quando eu fui capturada, a Mônica e o Tarleton discutiram. O Tarleton teve que sair da sala. Então, a Mônica acessou as coordenadas desse satélite chamado Ambrosia. Ambrosia? Esse era o projeto de pesquisa biomédica da SHIELD. A IM deve ter adquirido ele na fusão. Parece um ótimo lugar para esconder provas com experimentos inumanos, não é? Para quem quer estudar a estrutura celular dos inumanos, a gravidade zero é perfeita para isso. Bom trabalho. Ok, então sabemos para onde ir, mas precisamos de um jeito para chegar lá. Projeto Star Boost, senhor. Se me lembro bem, foi abandonado porque não gerava aceleração suficiente nos propulsores. É, não precisa incomodar todo mundo com os detalhes. Isso era antes de eu ter acesso ao senhor na Nicolina. Já, liga pro Pino.
Por favor, me diz que a gente vai sair para socializar. É sim. Eu queria socializar com algumas das partículas, Pim. Tenho que encolher um acelerador. Então, você vai precisar invadir uma instalação de alta segurança da IM. Já ouviu falar da Meridian? Vai ser difícil entrar lá. Aquele lugar é coisa séria. Widow? Eu tenho que admitir, você faz um belo discurso quando tá irritado com a gente. Olha, Nath, a gente foi idiota, eu... Eu adoro ver você tentando se explicar, mas a gente tem muito o que fazer. Eu posso levar a gente até a Meridian. A gente? Eu tô com vocês nessa, beleza? Sem tempo a perder. A IM confiscou toda a minha pesquisa quando eu fui capturado. Eles ainda não descobriram como usar as partículas, mas elas vão estar bem protegidas. Certo. Não tem muitas formas de entrar na Meridian. Acho que a nossa melhor chance é roubar um dos seus trens hipercircuito para ir direto para o centro da operação. Eu posso hackear os trens, mas isso vai expor o formigueiro e a IM pode descobrir a nossa localização. Vocês têm que ser rápidos. Então a gente vai com tudo e acaba com essa base. Maravilha. Eu prefiro a abordagem direta. Durante todo o tempo que eu passei infiltrada na AIM, eu nunca fui liberada para ver a Meridian. É, Nath, você vai ter sua chance agora. Enviando as coordenadas para a entrada da estação hipercircuito. Vamos indo. Quantas bases de pesquisa super secretas a AIM tem? Muitas. Mas a Meridian é mais importante depois da de Nova York. Nervoso para usar a tecnologia das partículas PIN na sua armadura? O Hank é esperto, mas as partículas PIN são estáveis até num dia bom. Ele só tem que conseguir fazer tudo funcionar, então a gente espera por um milagre? Vocês sabem que eu ainda tô ouvindo, né? Droga, Nath. A gente fez aquilo de novo. Foi mal, mudando os canais. Boa noite, meu bem. Thank you.
podemos acessar o bunker de equipamentos se desativarmos os nodos de energia. Há um baú com equipamentos por perto. Um aliado da resistência aí perto está precisando de ajuda. Processar porque eu não tenho mais dinheiro. Inimigo avistado!
sistema de segurança local foi desativado. Boa! Já era pra você! Ali estão eles! Clássicos são os melhores. Ponto de vantagem. Isso. Agradeço pela ajuda, Wendy. Deu certo. Theo, faça sua mágica. Tá tudo bem agora. Inimigos em combate, pessoal! Estação hipersegura. Está protegida por um campo de força. É só destruir a fonte de energia que eu hackeio o sistema para chamar um trem. Entendi. Do som disso, Hank. Encontrei uns firewalls dos bons aqui. Preciso de mais tempo. Pode deixar. Só arranje aquele trem. Alguém está contando os pontos.
Eu cuido disso. Bom trabalho. Valeu. Legal. Certo, entrei. O trem tá pronto, mas o lugar tá todo em alerta agora. A gente dá conta. Piuí, todos a bordo. Sério, Tom? Liberação de segurança aceita, doutora Belova. Por favor, embarque quando desejar. Belova? Um dos meus antigos nomes. Troca! A AIM foi vista perto do formigueiro. Precisamos daquela amostra de partícula para ontem. Acho que não dá tempo, Hank. Ainda não. Estamos chegando. Vamos pegar o que viemos buscar. Está a Meridian. Caramba! As abelhas da AIM trabalham mesmo. Estou captando uma assinatura de partículas PIN no interior da base. Atualizando o monitor. É por isso que eu te amo, Jarvis. Ah, vocês dois são fofos. Droga! Avengers, temos um problema. Parece que a AIM rastreou meu hack nos sistemas deles. Estou recebendo relatórios de alertas no perímetro do formigueiro. Vocês têm que encontrar a amostra da partícula e voltar logo. Mesmo que a gente encontre, eu não sei se dá pra voltar a tempo. Espera aí, acho que tem um jeito de trazer vocês. Deve haver um baú com equipamentos aí perto. Até mais, amigão!
Não! Tudo de uma vez, não! O aliado da resistência está encrencado aí perto e requer ajuda.
Obrigado pela ajuda. Avistado. Você escolheu o lado errado. Enviar o Theo, um dos meus agentes, até aí. Ele vai teleportar vocês e a amostra de partícula de volta pro formigueiro. Teleportar? Opa, isso vai ser interessante. Por favor, rápido, antes que ele chegue.